Olá, bem-vindos ao Só Ideias Legais. Hoje quero te apresentar ideias valiosas para você aderir ao jardim vertical. As pessoas estão passando bastante tempo em casa e o desejo de estar mais próximo da natureza nunca foi tão grande como agora. Uma forma de conseguir isso é incrementar a decoração de alguns cantinhos do lar com plantas, inclusive nas paredes. A popularidade dos jardins verticais não reside apenas na personalidade que eles conferem aos ambientes, mas também na facilidade de montá-lo de maneiras diversas e com os mais variados materiais. Prateleiras serão sempre uma boa opção de base para construir seu cantinho verde. Mas se você quiser inovar e deixar o espaço com um ar mais rústico, vale apostar nos paletes de madeira. Entre as tábuas, você precisará fazer camadas têxteis, preenchê-las com terra e colocar as plantas. Você também pode criar seu canteiro suspenso reciclando garrafas de plástico ou até mesmo canos de PVC, cultivando plantas dentro dos recipientes. De sobra, ainda ajuda o meio ambiente. Que tal? Esverdear superfícies verticais é uma opção simples e acessível para decorar paredes. As flores permitem que você realize qualquer ideia de design, crie um interior exclusivo. Com a ajuda de uma grande variedade de plantas, que se diferenciam entre si na forma, cor das folhas, flexibilidade, taxa de crescimento e outros parâmetros, você pode criar composições únicas, tornando cada uma delas individual. O jardim vertical pode ser de vários tipos. Você deve escolher o mais adequado dependendo do tipo de plantas, do tamanho da sala, do design em si e da tarefa que a decoração verde vai realizar no futuro. Então, agora que você já viu alguns modelos, você já pode se inspirar para criar o seu jardim vertical em casa. Se você gostou e foi importante para você esse vídeo, deixe o seu comentário aqui embaixo, o seu like. E se é novo no canal, se inscreva para receber as novidades que vão ao ar todos os dias. Um forte abraço e até o nosso próximo encontro com mais ideias legais. Tchau, tchau!